Olá pessoal, beleza? No vídeo de hoje aí tô trazendo uma pedra aí, melô de macumbeiro aí, na voz de Mirabreck. Galera, essa pedra é exclusiva aí e tá com a vinheta da Águia de Ouro. Espero que vocês gostem aí e no final do vídeo aí a gente fecha aí com chave de ouro. É nóis! O show é da Mega Águia de Ouro, Irmandade, o rolo opressor do Brasil, o furacão do Brasil, Águia de Ouro, Irmandade, O menino José, galera, estamos de volta aí para saber aí o que vocês acharam dessa pedra aí de Mirabreck. É uma pancada aí na veixo aí. Espero que vocês tenham gostado aí e se inscreva no canal, deixe seu gostei, ative o sininho aí e compartilhe nosso vídeo, galera. É nóis, sempre. Fique em paz, fique com Deus e se cuidem.